Vídeo de hoje no Rods Online, nós vamos falar sobre o Taikeiro, na minha opinião, uma das bandas mais injustiçadas dentro do hard rock. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, cara, chegou aqui por causa do Taikeiro, vai lá, já se inscreve aí. E para você que já é da casa, muito obrigado por mais uma visita, muito obrigado a todos os associados. Se você não é um associado ainda do Rods Online, tem um botãozinho aí embaixo, seja membro, clica lá, tem aí toda a descrição aí do que você tem aí de direito sendo um associado do Rods Online, você tem vídeos exclusivos e outras coisitas mais. Então vai lá, clica aí no botão seja membro. Galera, hoje a gente vai falar sobre o Taikeiro, banda formada em Nova York, lá em 1987, na minha opinião, Taikeiro, uma das bandas mais injustiçadas dentro do estilo hard. Por quê? Porque o Taikeiro, cara, foi mais uma dessas bandas aí que começou lá no finalzinho dos anos 80. O Taikeiro começou em 87, em 1989 eles conseguiram um contrato com a Geffen Records. Geffen Records, a mesma gravadora de quem? Guns N' Roses e Nirvana. Só que se a gente parar para lembrar, em 1991, o Nirvana já estava quebrando tudo e dominando o cenário mundial. Pois bem, Taikeiro conseguiu esse contrato aí em 89, lançaram o primeiro álbum em 1991, o Don't Come Easy, só que já era meio tarde para o estilo. As bandas que já estavam consolidadas, algumas bandas ainda tiveram dificuldade aí em atravessar os anos 90, mas para o Taikeiro conseguir uma projeção mundial começando em 91, uma época que o estilo já não estava em evidência, ficou ruim para os caras, né? Mas vamos comentar um pouquinho aí da história da banda, né? Bom, o Taikeiro, como eu já disse, começou lá em 87, começou com Danny Vogna nos vocais, com Brooke St. James na guitarra, com Jimmy Kennedy no baixo e com Michael Clayton na bateria. Muita gente deve se perguntar o que significa Taikeiro. Eu também fiz essa pergunta. Segundo a banda, foi apenas uma pintura que eles viram lá nas paredes lá de Nova York, que eles acharam legal, que eles resolveram batizar a banda com esse nome. Agora, o real significado, eu não sei, não pesquisei, não faço ideia. Aliás, eu até pesquisei, mas eu não consegui encontrar um significado, então não faço ideia do que significa Taikeiro. Muita gente definiu o som do Taikeiro como uma mistura de Bon Jovi e Whitesnake. Eu não sei se é bem isso, cara, mas a verdade é a seguinte: se você não conhece o som da banda, se você curte o estilo e não conhece o som da banda, corre atrás, cara, porque são poucos álbuns, são apenas 5 álbuns de estúdio, um lançado em 91, o outro em 94, depois 95, depois eles voltaram, lançaram um álbum inédito em 2012 e depois um álbum em 2016, mais alguns álbuns ao vivo. Infelizmente, mais uma vez eu digo, a banda nasceu na época errada, porque o grunge já estava imperando e eles não conseguiram a projeção mundial que, na minha opinião, eles mereciam. Mas como é que foi a trajetória do Taikeiro? Bom, em 89 eles conseguiram um contrato com a Geffen Records e aí em 1991 eles lançaram o excelente álbum Don't Come Easy, que é esse aqui, ó, cara. Dá pra ver aí no cantinho do vídeo, mas é esse aqui, Don't Come Easy. Eu não tenho os álbuns do Taikeiro em mídia física. A única coisa que eu tenho em mídia física do Taikeiro é isso aqui, ó, cara. É um DVD bootleg, né? DVD do Hard in Rio, quando eles tocaram aqui no Circo Voador. Infelizmente, eu não pude ir nesse show. Queria muito ter ido. Eu lembro que eu tava desesperado pra ir, mas eu estava trabalhando no dia, não tinha como eu ir. E aí eu consegui depois esse bootleg aqui, que é uma qualidade excelente, qualidade de áudio também muito boa. Mas enfim, aí eles lançaram em 1991 esse álbum aí, Don't Come Easy, que tem o single Forever Young, música sensacional, excelente. E aí o que que acontece? Em 91 a banda foi e começou a tocar, só que aí já não era mais a época do hard. E aí em 94 eles queriam lançar um álbum que foi, a princípio, rejeitado pela Geffen. E aí depois ele saiu, foi o Strafing Numbers. Aliás, um álbum excelente, sonoridade excelente. E aí depois disso, o Taikeiro meio que ficou naquele limbo, né, cara? Porque a banda não conseguia se destacar, o estilo já não tava na moda. E aí o que que aconteceu?
Em 1995, o Danny Vogt acabou deixando a banda, o vocalista acabou deixando a banda, porque a esposa dele contraiu o câncer e ele foi cuidar da esposa e acabou se retirando da banda. A banda já não estava lá essas coisas, e aí ele foi cuidar da esposa. Aí no mesmo ano, a banda colocou nos vocais o Steve Algieri. Tá lembrando desse nome? É ele mesmo, cara. O Steve Algieri, que foi vocalista do Journey. Lembra do Journey? Don't Stop Believing? Pois é. O Steve Algieri gravou o álbum Shine em 1995, só que ele ficou um ano só na banda. Em 1996, a banda acabou e aí o Taikeiro ficou aí só com esses três álbuns aí, a princípio, né? E aí o que que aconteceu? Em 2007 teve a reunião do Taikeiro. E aí só um detalhe, cara, o Taikeiro ele já teve alguns membros no seu line-up. Hoje em dia a gente só tem o Danny Vogt, vocalista, e o Michael Clayton, o baterista da formação original. Os outros membros já mudaram, já passaram vários membros. Aí eu não vou ficar comentando os membros porque não tem nenhum músico assim, de muito renome, são todos músicos excelentes. Se você escutar o som do Taikeiro, você vai perceber do que eu tô falando, mas não tem nenhum músico, assim, muito famoso. Bom, e aí o que acontece? Em 2007, os caras se reuniram, formação original, e aí os caras fizeram vários shows. Aí em 2008, eles vieram no Brasil, foi em 2008? Foi em 2008. Aqui foi dia 26 de abril de 2008, foi quando eles fizeram um show aqui no Rio de Janeiro. E aí, eles fizeram Fire Fest na Inglaterra, fizeram um Download Fest, e aí foi uma coisa curiosa também, lá em 2009, o Taikeiro falou, bom, agora nós vamos fazer aí a última turnê, não vamos, aliás, 2009 não, 2007, vamos fazer aí essa turnê de reunião, e depois a gente não vai mais usar o nome Taikeiro. E aí todo mundo sabe que nada disso foi verdade, né? Pra quem ficar reclamando aí que várias bandas aí que fazem a farewell tour, a turnê de despedida, depois volta. Isso aí já não é novidade, isso aí sempre foi feito. Muita gente fica com esse mimimi, né, cara? Fica, que os fãs são otários, não sei o quê. Isso aí sempre foi feito e tá tudo certo. Aí a banda seguiu fazendo turnês, seguiu fazendo shows. E em 2012, a banda retornou com a formação original e aí eles lançaram o álbum Digging Deep. Lembrando que esse álbum aí, ele tem uma sonoridade muito parecida lá com os primórdios da banda. Aliás, álbum muito legal, cara. Vale a pena você tentar ouvir o Taikeiro, porque são bons, que são só 5 álbuns de estúdio. E aí, fora o terceiro álbum, eu recomendo todos os outros 4. São muito legais. E aí eles lançaram esse álbum aí, Digging Deep, em 2012, com a formação original. Voltaram a fazer mais alguns shows. Aí em 2016, eles voltaram com um álbum Reach, um álbum bem legal também. E aí já tinham mudado a formação. E aí, um detalhe curioso aí do Taikeiro é que o Taikeiro tem quase tantos álbuns ao vivo quanto álbuns de estúdio. Eles têm 4 álbuns ao vivo, que são eles: o Take Out and Server Up Live, de 96, o Live from Milan, de 2017, We Got Tomorrow, We Got Tonight, de 2018, e o Strafing Numbers Live, de 2019. Ou seja, de 2017 para cá, eles lançaram um álbum por ano. Faltou lançar um álbum em 2020, né? Um álbum ao vivo. Mas são esses 5 álbuns aí de estúdio e mais os álbuns, mais 4 álbuns ao vivo. Tem mais uma compilação também aí de faixas demo, de faixas ao vivo aí, bootleg. Mas vale a pena você pegar aí Ah, detalhe, esses álbuns ao vivo aí, eu acho que os últimos álbuns ao vivo do Taikeiro, você só consegue comprar no site deles, tá? Então vale a pena você corre atrás aí no YouTube mesmo e procura ouvir pelo menos os 2 primeiros álbuns do Taikeiro. O Digging Deep é muito legal também. Tenho certeza que você vai curtir. Bom, galera, então essa aí foi a história do Taikeiro. Na minha opinião, volto a dizer, uma das bandas de hard mais injustiçadas aí da história, né? Infelizmente, a outra é daquelas bandas que começou um pouquinho atrasado. Porra, contava com músicos... Contava não, conta com músicos excepcionais, mas que não conseguiu atingir aquela projeção mundial que eles mereciam. Bom, galera, então deixa aí nos comentários se você conhece o Taikeiro, se você curte o som da banda também, beleza? Galera, um abraço a todos. Se você não deixou aquele like, deixa aí agora, hein, cara. Vai lá, deixa aí. Se você não é membro ainda, clica aí no botão Seja Membro, beleza? Galera, um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui!